bloco muito bem, né? Eu tô aqui no centro de compras da Avenida Ipilinga, precisamente no drive-thru do Bob's. Pois é. Tá de Bob's? Chega mais. Tô te convidando. Primeira loja do Bob's aqui em Campos, tá? E a única da rede a ter o autoatendimento. Ou seja, você monta o seu sanduba com o seu gosto, com o tamanho da sua fome. Refil de refrigerante e molho à la vontade. Vem cá que eu vou mostrar pra vocês. Muito bom, muito bom. Oi, e aí? Boa tarde. Larissa, tudo bom, meu amor? Tudo certinho. Tava me esperando, né? Sim, tava esperando. Meu amor, o autoatendimento é uma parada muito legal que só aqui da Ipilinga tem. E você pode montar o sanduíche como você gosta. Lógico. A escolha do cliente, o cliente tem total autonomia para estar vindo até o autoatendimento, fazendo seu pedido, sua escolha, item no capricho, adicional. Caso alguma dúvida, sempre tem alguém disponível para estar orientando. Um monitor deste gabarito aqui que sabe tudo. Olha só, vamos na linha artesanal, que é top de linha? Top, é a mais completa. Vamos lá, como é que é feito? Aqui, tem a tela principal, a correto? A tela principal, só por tocar na tela. Ok. Aí vamos sanduíches e pratos. Ok. Aqui tem todas as opções artesanais e logo vem primeiro. Qual que você me indica? Eu indico o Bob's Picanha Artesanal, que é o mais completo. Bob's Picanha Artesanal. Esse daqui. Então vamos lá. Pra vocês entenderem de casa, tá? Aqui tem as opções de tamanho, PM ou G. PM ou G, tem três carnes. G vem com três carnes, ainda pode estar adicionando mais carne caso o cliente queira. Mete bronca. No G. A opção de trio ou só o sanduíche? Vamos no trio. É lógico, trio. Adicionais, legal. Tiradas ou item no capricho. Pois é, se você não gosta de alguma coisa, não gosta de alface, vamos tirar. Pode tirar alface? Pode tirar, sem alface. Tirei o alface. Sem alface. Ok. Um bacon no capricho. Bacon no capricho? Aqui, ó. Só botar. Bacon no capricho. Cebola no capricho. Cebola no capricho. Eita, não foi. Não, tem que confirmar, não é isso? Confirmei. Aê! Adicionais. Aí que as opções de tudo que você pode estar adicionando a mais no sanduíche. Cebola, queijo, ovo, carne, bacon. O que você me indica? Eu indico mais bacon, lógico. Então, quanto mais bacon, mais gostoso. Mais bacon, mais gostoso. Melhor fica. Dois adicionais de bacon, pronto. Olha, vai vir monstro, hein? Vai vir bem caprichado. Vamos lá. Aí confirmamos. Confirmei. Isso. Aí vem a opção de acompanhamento. Ah, aí, turma, ó. A batata mega, palito. Nossa, vem muita. Vem bastante batata. Tem a opção também de franguitos de meia. Franguitos é o franguinho empanado. É o franguinho empanado. Sai muito, né? Sai bastante. Tem gente que substitui pela batata, isso, né? Isso, lógico. E fica bem mais gostoso. E tem a batata canoa que eu mostro a vocês no programa. Vamos de franguitos? Vamos de franguitos meia. Vamos lá. O molho, a escolha do cliente. O molho pra eu passar o franguitos? Isso. Vamos de salsê, que eu não como isso há muito tempo. Tudo bem. Vamos aqui, ó. Salsê. E agora a opção de bebida. Refrigerante, suco, milkshake. Milkshake. Nós temos a opção de novo milkshake. Sim, que é o Negresco. Negresco. O lançamento mais recente nosso, que é o leite moça, junto com o biscoito Negresco batido. Nossa, com sorvete de baunilha. Deve ser um espetáculo. Sim, essa aqui é a opção de caso queira outro tipo de sobremesa. Fechou no milkshake. E compramos, finalizamos o pedido. Agora eu posso... Ah, e outra coisa que eu tenho, que eu soube que aqui do Bob's tem, Larissa. Sim. Refil de refrigerante à vontade e molho à vontade. Molho à vontade, escolha do cliente, a opção dele. Aqui o slogan diz, relaxe Bob's. Relaxe Bob's. Então vamos ver o sanduba pronto. Obrigado, tá, Larissa? Nada. Tcharam, não é mágica, mas é Bob's. Larissa, caprichada, hein? Gostei de ver, hein? E rápido, tá? Ó, refrigerante se serve à vontade. Eu vou aqui de... refrigerantes em zero, tá? Você pode encher quantas vezes quiser. Durante 30 minutos. 30 minutos, ok. Bota aqui pra mim, por favor, Larissa. Agora eu vou lá fazer o molho que é à vontade, né? O molho é à vontade. Então tá jóia. Eu vou vir aqui, vou botar o molho do barbecue, do Big Bob's, que eu adoro. Para aí. Gente, eu me lambuzo facilmente. Ui! Aí. Qual que eu boto agora? Barbecue. Bora. Uou! Ai! Você vai comer, Zé, calma. Tô apressado, né? Mas isso tá bonito, hein, gente? Ai, meu Deus do céu. É pra relaxar e Bob's mesmo. Aproveitar. Deixa eu botar aqui na criança. Sim. E agora eu boto aqui na outra criança. Gente, mas tá bonito demais o sanduíche do autoatendimento. Vem luxo, hein? Deixa eu botar aqui.
Deixa eu pegar. Gente, olha o tamanho do bicho. Esse é o Bob's Picanha Artesanal, cheio de adicional. Então, bem no capricho. Essa plaquinha eu vou guardar de presente pra mim, pra recordação, mas eu volto em breve, tá? Agora é a parte pior, Larissa. Não, é a melhor parte. É a melhor parte. Eu acho. Vamos relaxar? Vamos nos lambuzar no Bob's? O boi comer com a mão, vou deixar o molho escorrer mesmo. Tá joia? Vamos mandar ver? Vamos. Agora. Vai lá. Aí, é te tiro na tela, vai. E agora o principal, carimbo. Aê, incrível, altíssimo padrão. Parabéns a vocês da equipe Bob's Pilinca. E é sempre um prazer ter vocês na tela do programa, tá? Muito obrigado por receber a gente tão bem. Prazer, obrigada. Gostou? Vem agora, que eu tô no Bob's da Avenida Pilinca e tem autoatendimento pra você, tá? Gostoso, é no Bob's. Então, nosso programa tá todo online, você pode assistir ali no meu YouTube. Entra no meu site, claro que você me segue nas redes sociais, tá aqui, ó, fabiabude.com.br. Inclusive, hoje tem lançamento de paparazzi. Lançamento não, tem relançamento, porque eles foram os primeiros. Eu vou chamar agora pra vocês curtirem, quer ver só? Depois de 10 anos, eles estão de volta na minha edição de hoje, na coluna, no jornal Terceira Via, e também no meu site com ensaio completo, feito com produção total, maquiagem do Binho Dutra. Os primeiros paparazzis e agora noivos, Joana Abreu e Diego Tavares. Solta o ensaio e eu volto no próximo bloco. Curte no site, hein, que tá na íntegra.